femininos do grupo britânico One Direction estão fazendo muito sucesso no cenário musical. Tanto sucesso que o Museu de Cera Madame Tussauds de Londres não pôde ignorar os gritos das fãs. A boy band do momento é a mais nova atração do museu. Eles podem não ser de verdade, mas já tem muita gente tirando uma casquinha dos integrantes da banda. Talvez eles não sejam tão conhecidos daqui a 5 anos, e mesmo que sejam, vamos precisar fazer uma atualização. O mais importante é que criamos estátuas que o público quer ver. E esses caras estavam no topo da lista. É sempre demorado fabricar uma estátua de cera, leva cerca de 4 meses. Nós tivemos até de dobrar o número de pessoas na equipe para fazer todos os integrantes do One Direction. Antes da apresentação ao público, Harry, Zayn, Louis, Liam e Niall conferiram as réplicas em tamanho real e aprovaram. As estátuas de cera ficam na capital britânica por 3 meses, antes de seguirem para as outras filiais do museu em Nova York e Sydney. Resta saber se as fãs vão deixar eles partirem.